Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão, falamos direto da Águia Automecânica de Sinop, do Mato Grosso. Estamos começando mais um PDM, o seu canal de automóveis do YouTube. É o seu canal preferido, não? Tá ficando. Moçada, a nossa meta, hein? Até 2020, até o final de 2020, 31 de dezembro de 2020, 100 mil inscritos. Bora lá? Eu topo. Tô tentando colocar vídeos diariamente, moçada. Com corona, sem corona, vai vídeo. Beleza? Bora lá, então. Volkswagen Golf, fazendo troca de junta de cabeçote e reparo no cabeçote. Como vocês já viram, esse veículo foi aquele que deu problema da correia dentada pular por causa do areão. E aqui está o bloco, moçada, recebendo um talento para receber a correia nova. Dá uma olhada agora no vídeo que eu gravei do menino chinês limpando esses pistão. Não, dá uma olhada nisso aí. Moçada, quando eu falo para vocês que esse menino chinês é o feiticeiro chinês, olha o capricho dele no serviço desse Golf, moçada. Pegou ali o produtinho ali. Uma escova de dente, moçada. Mostra aqui, Messia. Messia não. Do Mestre Black, a escova. Essa escova de dente do Mestre Black? Ele ainda escova o dente com ela ainda? Não, não cai. Sim. Não. Moçada, olha aí ele rapando os pistão, moçada. Olha como que já tá pronto, ó. Esse primeiro. Os outros dois ele tá limpando, ó. Não é um capricho, moçada? Vamos, fala a verdade, moçada. Isso aí não é um capricho? Olha lá, moçada. Dá uma olhada. Olha o talento. Aí eu falo pra vocês, você acha que mão de obra se compara? Tem comparação mão de obra? Não tem, moçada. Aí ele, moçada. Menino chinês. É um serviço diferenciado, né, moçada? Fala a verdade. Esse menino chinês, eu vou te falar pra vocês, viu? É um menino de ouro, meu Deus do céu. Então, moçada, tá aqui o cabeçote, o bloco, pistões limpos. Vai ser dado um talento em tudo aqui, moçada. Vocês já conhecem nosso protocolo. Vai lavar tudo. Começou a montagem, começou a limpeza. A montagem, de fato, ainda não... está incipiente, está embrionário aqui a montagem. Começou agora o cabeçote, como vocês já sabem. Chegou do nosso ilustríssimo Carioca. Olha o cabeçote. Olha que beleza, moçada. Serviço do Carioca. Vem embalado assim, né? Vem embalado dessa maneira. Ó. Válvulas todas trocadas. Olha que beleza, moçada. Válvulas trocadas. Assentadas. Feito assentamento. Enfim. Feito a retífica completa do cabeçote. Então daqui a pouco já vai pro carro, assim que o menino chinês terminar de dar aquela higienizada ali no serviço. Top, né, não, moçada? É isso aí. Moçada do BDM. Aqui, ó. Junta no lugar, tá vendo, ó? Esse nome top aqui, moçada, significa que esse lado aí é o lado de cima da junta, beleza? O menino chinês vai colocar aqui. A gente tá perguntando, ué, Neto, cadê a lavada que vocês fazem aí no motor? Moçada, vocês acreditam que nós estamos há 3 dias sem água já? Eu achei que chegar hoje de manhã, já ligamos lá, veio o pessoal da água de Sinop aqui. E nada, sem água, sem zero. Quer ver, eu mostrar pra vocês ali, ó. Vamos na torneira ali. Deixa eu mostrar pra vocês. Sem água, moçada. Aí. Sem água. Aí eu pergunto. Será que vai ter desconto? Minha conta esse mês? Não vai, né? Complicado, viu? Já ligamos lá, vou ligar agora de novo lá. Eu vou ligar agora, daqui a pouco eu vou ligar, depois o milionário liga, o China liga, vai ligar todo mundo pra desuclinar eles. Beleza? Mas é isso aí. O serviço, infelizmente, vai ficar num padrão bem feito. Mas vamos lutar com as armas que a gente tem, como eu sempre digo. Depois a gente vai no lavador e lava esse motor, dá um jeito. Beleza, moçada? Like no vídeo. Moçada do BDM. Já me fizeram perguntas referentes a parafuso do cabeçote, moçada. Se eu troco em todos os serviços. Como eu falei pra vocês,
Nesses serviços de carro a gasolina, eu troco em todos. E carro a diesel, moçada, só se for um aquecimento muito feroz. Porque o parafuso do motor a diesel é quase que o triplo desse aí da gasolina. Que a pressão do motor a diesel é muito maior, a pressão interna. Até mesmo porque o diesel ele explode sob pressão. E a gasolina explode sob faísca. Você põe fogo na gasolina para explodir. E o diesel você tem que pressionar ele para ele explodir. Então você imagina a pressão que é necessária para fazer uma nuvem de pulverização de óleo diesel explodir. E eu estou mostrando para vocês aqui, ó, os parafusos do cabeçote do Golf. Quando alguém fala assim, ó, o seu parafuso esticou. Aí você fala, não estou entendendo o que é parafuso esticado. Então vamos mostrar para vocês aqui agora. Esses dois parafusos aqui são novos, certo? Esse do meio estava no veículo. Agora olhem a diferença aqui. A diferença é visual, moçada. Olha o tanto que o parafuso velho está mais alto que os dois novos. Significa que os novos estão com a medida errada? Não. Significa que o velho esticou. Aqueceu tanto que ele alongou. Ou esticou no aperto, ou esticou na hora de tirar, não importa. Um parafuso desse tem que ser terminantemente, inapelavelmente, inadiavelmente trocado. Tem que ser trocado com absoluta certeza, moçada. Não pode deixar um parafuso desse, é montar um cabeçote com um parafuso desse. É montar e vai dar errado. Vai dar problema junto com o cabeçote, vai queimar junto, vai empenar o cabeçote, vai passar água pro óleo, enfim, vai fazer uma maior lambança um parafuso desse aí. Então, moçada, motores a gasolina, troque todas as vezes, beleza? E agora, essa aí é a explicação quando diz, quando tem aquela gíria que fala, o parafuso esticou. É isso aí que significa, ó. Beleza, moçada? Então bora lá. Moçada do BDM. Aí, moçada, olha como a gente tá aqui, ó. Com o cabeçote pronto. O menino chinês já colocou a tubagem aqui. Mas aqui dá pra vocês perceberem as válvulas, ó. Retinho, deixa eu colocar nesse ângulo aqui, ó. Ó, aqui, ó. Tá vendo? Retinho agora. Bem vedado na face do cabeçote. Então vocês estão percebendo aí, ó. As válvulas todas trocadas. Cabeçote planeado, descarbonizado. Recupera tudo, moçada. O carioca deu aquele talento no cabeçote, moçada. Sabe quando faz o... Dá um talento? Então, é esse aí, ó. Acabou de fazer. E agora a gente vai pro carro, moçada. Colocar parafuso novo, como vocês já acompanharam aí. Colocar um parafuso novo. Tudo certinho. Fazer uma revisão nessa parte do cabeçote do motor aí, moçada. Beleza? Então tamo junto. Moçada do BDM. Aqui está ele. Menino chinês. Fazendo o torque técnico do cabeçote, moçada. Está efetuando o famoso torque técnico. Está com o torquímetro na mão, só que agora está no torque angular. Você zera aqui a tabelinha, tá vendo? E aí dá o primeiro grau. Vai lá, menino chinês. 90 graus, moçada. Esse menino chinês. Você sempre começa o aperto, moçada, com quilo, tá? Quantos quilos foi que começou, China? 4. Começou 4 quilos. E depois os graus, moçada. 90 graus ali, ó. Você viu aí? Menino chinês, parece até um cientista da NASA, moçada, com essas ferramentas na mão. Que beleza, hein? Então, ó, torque, primeiro torque do peso e depois o angular. Sempre, qualquer aperto técnico, moçada, começa com o peso, o quilo de aperto, beleza? É isso aí. We'll be right back.
Moçada do BDM, olha o golfão aí, ó. Já tá com o cabeçote montado. O menino chinês, ele garrou na orelha, mordeu no nariz e já montou o cabeçote. Olha que beleza. Aí, moçada, tudo certinho, aquele protocolo nosso. Vocês acompanharam aí o cabeçote chegando, peças novas, o parafuso. Veio também, ó, tubulação de água, antichama. Tudo novo. Estamos aproveitando para fazer uma revisão do carro. Reservatório novo foi instalado, reservatório de água. E claro, será colocado óleo, filtros do motor, tudo novo. A gente ainda não conseguiu trocar fazer a parte de asepsia aqui no cofre, pessoal, que estamos sem água. Como eu disse para vocês ontem, estamos sem água. Aí fica difícil trabalhar, mas não pode parar. Então, tá aqui 90% do serviço já pronto aqui na parte de cabeçote. A correia será trocada, a correia dentada, a correia motriz. Será tudo trocado. Mas antes de montar a correia dentada, principalmente, ó, tem que lavar o alojamento da correia. Olha aquela terra que ele pegou, tá vendo? Tem bastante terra aqui, ó. Então vai ter que ser trocada, é lavar, higienizar essa parte aqui do alojamento da correia dentada, moçada. Que não conseguimos fazer ainda justamente por causa disso. Estamos sem água, mas a gente foi lutando com as armas que a gente tem. Beleza, moçada? Então esse, ó, o Golf já tá com o cabeçote no lugar, torqueado, né? O torque, o aperto técnico. E o dono do carro aproveitou e já mandou trocar a pastilha também, ó. Trocou o jogo de pastilha, tá bem fino. Já instalamos a pastilha nova aqui. Pra dar aquele talento aí, pra gente dar uma olhada no como é que faz aí. Então, moçada, vamos lá. Segunda-feira, se Deus quiser, chega a água e a gente termina esse carro, beleza? BDM no ar e voadeira nesse like. Moçada do BDM, vou falar bem alto que tá um pé d'água daqueles aqui do Sinop agora. O Golf pronto, moçada. Olha aí o serviço do menino chinês. Olha o talento que ele deu no motor. Chegou a água, agora nós trabalhamos direito, ó. Dá uma olhada, moçada. Lavou aqui, ó. Tirou aquela terra, vocês lembram como é que tava esse carro no começo? Então ele lavou tudo. Olha que beleza. Lavou a correia dentada ontem, moçada. Não deu pra filmar ontem, ó. Correia dentada. Lavou o alojamento da correia dentada. No ponto, correia dentada nova. Reservatório novo. Tudo no jeito agora, moçada. Olha aí. O carro tá funcionando. Mas como tá chovendo, não dá pra deixar o barulho do carro. Mas tá bonito o barulho, hein? Ó. Fica mais perto aqui. Não deu tempo pra captar isso. Pode trazer a capa aí, menino chinês. Olha lá ele, ó. Olha a cara de alegria dele, moçada. Olha a capa, moçada. Ele tava ali passando um sebo de carneiro na capa. Olha aí. O menino chinês. E vou resumir com duas palavras. Parabéns. Que beleza, hein, moçada. De serviço. Golf 1.6, moçada. Olha aí. Tudo novo, certinho. Olha a lavada que ele deu aqui. Olha aí, moçada. Que beleza, hein? Menino chinês, esse sábio chinês. Então é isso aí, moçada. Mais um serviço se encerrando na Águia Automecânica. Troca de junta aqui de cabeçote do Golf 1.6. Tamo junto. Gostou do nosso atendimento? Gosta só do nosso forma de trabalhar? Quer me conhecer? Quer conhecer o menino chinês? Quer conhecer o mestre Black? Black Neg, milionário? Traga seu carro até aqui. Vem tomar um café conosco. O café da Nilde é o melhor café da cidade. É isso aí. Beleza, moçada? Tamo junto, então. Chuva muito forte. Vamos encerrar por aqui. Águia Automecânica, respeito por você, respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser, e aquele abraço!